Oi, Farm, um projeto que se tornou bastante popular, tem um recado para você. Para você que está assistindo meus vídeos e vem acompanhando, eu venho batendo numa tecla que é muito importante e chegou o momento de eu te dar um exemplo bem clássico do que pode acontecer. Aqui a equipe simplesmente despejou tokens do mercado, fechou as redes sociais e foi embora. Deixou todo mundo na mão, menos aqueles que não compraram o token da plataforma. Talvez você perdeu ali 3%, 3,5% da taxinha de depósito, se você não sacou porque estava bloqueado, mas ainda assim você tem o seu saldo de volta. Mas e se você tivesse comprado o token da plataforma? Você simplesmente perdeu o dinheiro. Muita gente chega empolgado com os ganhos, que esses ganhos aqui estavam em mais de milhões por cento. Eu acompanho esse projeto desde o comecinho. Muito gringo chegou comentando nos meus vídeos: Wild Farm, Wild Farm. Eu peguei simplesmente, vim olhar o projeto, né, para ver tanto de comentário de pessoas a respeito, inclusive alguns brasileiros. E o site estava suspenso no momento que eu acessei. Aí eu pensei comigo: se a equipe por trás do projeto não tem a capacidade de pagar um servidor VPS pelo menos para hospedar o seu site, deixa na hospedagem compartilhada para ele ser suspenso. Ah, devido ao fluxo de visita, tem alguma coisa errada, né? Então simplesmente peguei, cortei fora. Não é uma opção para mim trazer para cá. Mas isso daqui, pessoal, não quer dizer que o projeto que eu vou trazer amanhã ou depois não pode acontecer a mesma coisa. E aqui entra uma informação extremamente importante. Não comprar o token da plataforma, não investir muito dinheiro, e você tem que ter a noção de que isso é algo que acontece e acontece com muita frequência até. Esses projetos, por exemplo, esse daqui é o terceiro projeto a acontecer isso em menos de 7 dias, mais ou menos nos últimos 7 dias. E descaradamente, pessoal, descaradamente, o pessoal simplesmente achou que nessa faixa de 370, olha quanto tava, né, o valor desse token, 376 mil dólares, aí começa, né, vir um despejo. Eu acredito, tá, pelo que eu venho acompanhando desses projetos, eu acredito que as primeiras vendas não foram por parte da equipe. As primeiras vendas aqui em cima, tá, no topo, foi de pessoas mesmo que compraram nessa faixa de preço, mas quando eles observaram que o valor já estava corrigindo, eles simplesmente pegaram tudo que tinha, porque a equipe mantém uma parte de valores, isso em todos os projetos. Eles estão com valores em caixa, com tokens em caixa, para fazer a manutenção do site. Isso é padrão. Mas o que um projeto de confiável, um projeto que quer ter futuro, tem que fazer? Colocar aos poucos, tá? Você não simplesmente chega aqui e falar: eu tenho 10 mil tokens, o supply do token, o supply máximo neste momento aqui é de 119 mil tokens, tá? Então eu tenho aqui 10 mil tokens que foi reservado para a equipe. Se você chega e despeja esses 10 mil tokens numa cotação de 200 mil dólares que seja, faz exatamente o que fez, tá? Zera o valor do token. E aí, porque a maior parte está bloqueada, as pessoas não estavam conseguindo sacar para vender. Então aqui são pessoas operando e a equipe que resolveu despejar tudo de uma vez só. E aí entra aquela questão, né? Despejo, e aí foi o golpe mesmo. Aplicaram simplesmente o golpe, venderam tudo. Todo mundo ficou na mão com o Fábio bloqueado, tá? Ninguém conseguiu sacar e vender, e todo mundo ficou observando o token descer lá dos seus 300 mil para zero. Quem comprou o token da plataforma aqui? A 300? Vamos marcar essa opção aqui. Quem comprou o token da plataforma nessa faixa aqui de preço, acima de 100k, olha o prejuízo gigantesco que teve. Então preste atenção nessa dica. Essa dica, às vezes, eu repito demais essa dica, essa informação: projeto arriscado, projeto de risco, não compre o token da plataforma. Muita gente não entende o porquê. Coloque pouco dinheiro, muita gente também não entende porquê. Eu já vi pessoas comentando nos meus comentários que perdeu 4 mil dólares, que perdeu 1 mil dólares. Eu não sei quanto que é a sua carteira, talvez você tenha 1 milhão, mas ainda assim é muito dinheiro para você arriscar. A gente sabe que se der bom, dá muito bom, né? Se você colocar bastante dinheiro. Mas se der ruim, dá muito ruim. Principalmente se você
investir muito dinheiro e se você comprar o token da plataforma. Então, esse projeto aqui é um exemplo clássico do que eu queria trazer para vocês, do porquê que eu falo para vocês, pessoal, não compra o token da plataforma. Agora, se você é um usuário mais experiente, tu sabe operar o token da plataforma. Então, tu chegou mais no começo, comprou ali a 50, 60, e quando chegou ali a 200 mil dólares, tu vendeu. A 100 mil dólares, tu vendeu. Tá? Então, esse é o usuário mais experiente. Aí você seguia, você nem precisa das dicas que eu dou no vídeo, tá? Mas para você que está começando, pessoal, não compre token na plataforma. Para vocês que estão comprando aqui, estou vendo muita gente comprando ainda, achando que tem uma oportunidade de compra. Se você é brasileiro, tu vai assistir meu vídeo, não compra mais. Esse foi um projeto que deu golpe, o pessoal simplesmente deu golpe, encerrou todas as redes sociais e foi embora. Isso daqui não vai crescer mais não, tá? Isso daqui só vai cair mais, já era, morreu, o projeto está morto. Então não compre mais. Então, isso daqui é um exemplo clássico do que eu queria trazer aqui para vocês e aconteceu aí no dia 29 de junho de 2021. Então, pessoal, tá aqui. É por isso que eu sempre digo para vocês: não compre um token na plataforma, invista pouco dinheiro e aí, se der bom, com pouco você consegue ter um bom resultado. E se você chega comprando token da plataforma, pelo menos chega no começo e na primeira oportunidade que você tiver, venda esse token da plataforma para você não correr risco de acontecer isso daqui. Espero que esse exemplo sirva de lição aí para vocês não gastarem aí tudo que vocês têm na carteira, não se tornarem fã de um projeto que pode dar o golpe como isso daqui e principalmente. Vai ter muitos projetos como este aqui no canal ainda, mas você tem que saber que esse daqui é um risco e um risco real que você corre participando desses projetos, tá bom? Então vou ficando por aqui, pessoal. Espero mais uma vez, falando mais uma vez, que esse exemplo sirva de lição para vocês do porquê. Eu sempre falo para vocês essas três palavras aí: risco, token de plataforma e coloque pouco dinheiro. Bate, eu não comprei o token da plataforma, eu consigo sacar? Consegue. Tu vem o farm. Tu vem em farm e desfaça seu farm, simplesmente saca seu farm de volta. Então, se você não comprou o token da plataforma, tu tá tranquilo. O problema é quem comprou o token da plataforma. Então, tu vai pagar só a taxinha ali e esquece, parte pro próximo. Tá? Mas se você comprou o token da plataforma aí, meu amigo, infelizmente, o prejuízo já está assumido, tá? Pessoal, vou ficando por aqui. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, acompanha a gente também lá no Instagram. Para você não perder nenhum conteúdo. Fiquem bem. Até mais.